Precisamos se mobilizar e estamos se mobilizando para que isso aí aconteça. Essa obra, sem sombra de dúvida, a necessidade dela no momento é de tamanha importância pelo engarrafamento, pela falta de saída para que nós temos para o lado do nosso Porto Grande, dos nossos municípios também, ali da região da Costa Doce, que estão sofrendo saída de escoamento de produção. E unir toda uma isso aí dificulta, isso aí nos trava a nossa economia. E nós precisamos, se Deus quiser, vamos conseguir, vamos se mobilizar. Essa pauta, todos não mais se agarrar pauta com unhas e dentes, os prefeitos das regiões todas, das duas associações estadual, que nós temos, a da Costa Doce e a outra da Centro, lá de baixo da Sul, que aqui estão hoje entre quase 30 e poucos municípios mobilizados. E se Deus quiser, nós vamos conseguir. É muito importante isso aí para nós. E nós vamos chegar através de uma pressão bem grande. Fazer com que isso aí aconteça. Eu acredito e tenho a convicção que isso aí vai acontecer neste ano já, agora em seguida a retomada, e que pelo menos até Camaquã nós tenhamos essa duplicação concluída, e o ano que vem aí sim se conclui o resto do que é tão importante para nós.